Conselho Imprensa Timor-Leste realiza Dili Dialogue Forum durante Loron Rua e Hadili. Abertura Dili Dialogue Forum Tinangrihung Rua Rua Noluresing Rua oficializa o Presidente da República José Ramos Horta quinta-feira semanane e a Salão Sene Dili. Presidente do Conselho Imprensa Timor-Leste, Virgílio da Silva Guterres, para jornalista Cira explica. A Rúqueda se atina em Rihum Rua Sanoluresinhito, para o diálogo Fórum Tinané, participamos os representantes do Conselho Imprensa, Rússia-Nação Myanmar, Tailândia, CPU Filipina, no IFEG Ásia Pacífico. Objetivo do diálogo Fórum, o tema Media Challenge in Timor-Leste, em Southeast Asia, a tu troca experiência com o desenvolvimento média e a nação ida. O fórum, além de discutir experiência, e demos para Timor, a tu visibiliza a lhe aspecto média nina. Média nina, o presidente da República de Cata, ita nha índice global, sempre número um e a Sudeste Asiático, e mostra global. Então, ida Makassar teve 71 para 17. Então, ita continua buka o insa, organiza eventos para tu manter. Atu nune mensagem para político sira ba ema sirne beke dar numa considera mede ne hanesa be obstáculo ba sira ne tem que muda. Usi hanuende obstáculo ne sai parceiro crítico. Para o político Sira, parceiro crítico para a sociedade minha. E o Lio, a tu contribui para o objetivo comum, a tu raiz sociedade democrática timorina, sociedade que incorpora o raiz social, a plataforma regional. Nia Mosteham, Timor-Leste, a moto Conselho Imprensa Sudeste Asiático, estabele uma rede Conselho Imprensa Sudeste Asiático. Timor-Leste, mas que foi sempre usa de nação de Beque, reta um com Icos Liu, nação social que é a Ásia e a Sudeste Asiático, mas bem, a tudo minha presença, minha visibilidade e a região. O Conselho da Imprensa, Mores 2016, Tabic An, o órgão, o plataforma regional, Sira, nessa PER e a CPLP, e a Ásia. E para a ASEAN, para o Sudeste Asiático, tinha crédito na Macaxe Lutan, também o Conselho da Imprensa sai cofundador para o estabelecimento da rede do Conselho da Imprensa Sudeste Asiático, Southeast Asia Press Council Network, que é a World Round, Indonésia, KRL. Nós vamos para Myanmar, mas também para Myanmar e o problema da mudança política e lá, se dá, se é. Então, e de nem cá, a essência do fórum. Li Husi e a Dili Democracia Forum, loque conhecimento para jornalista, gestor média no estudante Sira, com a desenvolvimento média, Lili e a era digitalização. Participamos e a Dili Diálogo Forum Tinané, representante Unesco Jakarta, autoridade Timor-Leste Balu, no convidado Sira. Reportagem Mariquita da Silva, Televisão Timor-Post.